Fala galerinha, eu sou o Léo Soares, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da nossa série Treino Iniciante e hoje a gente vai tocar o quadradinho de Lá maior, de uma forma bem simples, só que eu vou novamente variar os shapes para cada acorde. Antes da gente começar, se você ainda não pegou a levada de cavaquinho, a levada básica que a gente está usando nesses vídeos, a levada de samba e pagode, clica no primeiro link que está aqui na descrição para vir fazer parte do meu curso de cavaquinho e aprender cavaquinho comigo de uma maneira super simples e super prática. E é claro, deixe seu like no vídeo e um comentário que é muito importante para a gente. Vamos lá, galera. Quadradinho de Lá maior. Nós temos Lá maior, Fá sustenido com sétima, Si menor e o Mi com sétima. É óbvio que temos vários shapes para cada um desses acordes. Então, no Mi com sétima, eu vou fazer esse shape, mas eu também vou fazer esse daqui, ó. Vou ficar alternando. Ó, eu prefiro que vocês peguem primeiro esse daqui. E depois fiquem alternando também entre os dois, tá? Então, Lá maior, Fá sustenido com sétima, Si menor e Mi com sétima. Fiquem ligados aqui no canal que logo logo vou postar para vocês uma música, né? Que se encaixa aqui no quadradinho de Lá maior. Bem simplesinho. Agora que eu vou fazer dois tempos para cada um desses acordes, vou soltar a nossa batucada a 50 BPM e vou tocar um pouquinho para que você que está aí do outro lado da telinha consiga treinar junto comigo a palhetada de samba e pagode. 1, 2, 1, 2, 3 e... Agora a gente vai fazer a mesma coisa, só que a 60 BPM, galera. Vamos ver como fica? 1, 2, 1, 2, 3 e... 1, 2, 1, 2, 3 e... Thank you.
dedinho de Fá. É, tô usando o mesmo shape. Lá maior, Fá sustenido 7. Si menor. Que barato, né, galera? Utilizei aqui o mesmo shape do quadradinho de Fá, aquele que a gente já tinha aprendido, só que agora em Lá. Fiz aqui na frente. Quem está acompanhando a série desde o começo já está ligadinha. Olha só, essa daqui é a nossa série Treino Iniciante. Se você chegou nesse vídeo, não deixe de assistir os outros, onde eu estou tocando os quadradinhos. Quadradinho de Dó maior, de Ré maior, de Mi maior, de Fá maior e de Sol em cima da batucada. 50 BPM, depois a 60. Se você curtiu, deixe seu like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho. Se você ainda não está no meu curso, clica aqui no primeiro link. Lembrando, tá? Esse curso é o nosso curso iniciante. É para você que está começando agora no cavaquinho. Valeu!